coming out. We never sleep, never get tired. Through urban fields and suburban life. Turn the crowd up now. Parabéns a todos, parabéns a si, parabéns a nós. Sejam bem-vindos. Temos que fazer alguma coisa de diferente. Reaprender a pensar. Porque é essa a maior necessidade da humanidade. Reaprender a pensar. A determinação, o nosso foco determina o nosso resultado, o nosso sucesso. O problema que está a se enfrentar neste momento não pode ser resolvido no nível de pensamento que tinhas quando o criaste. Tens que mudar algo. Criativação. Temos que ser criativos, temos que ser inovadores, temos que fazer coisas diferentes, temos que nos diferenciar dos outros se queremos ir mais alto, mais longe e mais forte. Todos nós somos empresários de marketing de rede e isso não é para qualquer um, tá? É o futuro da economia mundial. Vocês, se forem verdadeiros, vocês triunfam no mercado. Porque quando há pouco dinheiro, mas há um sonho dentro das pessoas, elas vão depositar o dinheiro no melhor negócio que lhe possa aparecer. O vosso negócio terá que ficar na mão de gente competente. Neste momento, a melhor solução que existe no mercado para a crise somos nós.